mais um Saborearte com vocês e mais um Saborearte aqui direto da Toda Skinny, que tem tudo para sua casa. E aqui, ó, essa cozinha, né, que a gente fez a propaganda no ano passado, então essa cozinha já vendeu. Em breve a gente vai estar com novidades aí, diz que vai ser uma cozinha chique, divina, linda. Uma cozinha aí que vai ser lançamento, então nós breve vamos estar com cozinha nova aqui na Toda Skinny. E eu queria agradecer, vou começar o programa agradecendo, né? Mas agradecer a você que me vê lá no mercado, que vem me abraçar, porque às vezes a gente deixa pro final e acaba esquecendo. Então, a gratidão que as pessoas vêm conversar com a gente, às vezes a gente nem sabe quem é, mas vem com tanto carinho. Então, queria mandar um beijo no coração de todo mundo aí que tá do outro lado da telinha nos assistindo, tá? Um beijo bem grande mesmo. Eu sou muito grata aqui que a gente tá nesse programa há tanto tempo. E reconhecimento, né? Quando a gente chega, as pessoas vêm e conversam e abraçam e às vezes falam, você não é aquela moça lá da televisão? Pois é, eu sou a moça da televisão. E quando fala que é a moça ainda, eu fico muito feliz. E a gente sempre tá dando presente para vocês, a gente sempre tá trazendo novidades para vocês. Esse ano eu comecei o programa um pouquinho mais tarde, porque eu tive um probleminha aqui no pé, um esporão, então não conseguia ficar muito tempo em pé. Ainda dói um pouquinho, mas tô conseguindo gravar. Queria mandar um beijinho pra minha fisioterapeuta, Fernanda, que tá me colocando o meu pé lá no eixo, tá me ajudando bastante. E toda a equipe ali da fisioclínica é aqui pertinho do clube comercial. Um beijinho. E ele sempre pede pra mandar beijo, então tô mandando beijo, tá? E hoje, como eu falo, que a gente sempre traz presente para vocês, então eu vou trazer um presentão aqui para vocês. Hoje a gente está com um chefe aqui que já gravou com a gente no ano passado. E eu falei para ele, você vem gravar outra vez, você vai trazer novidade para a gente. Então aqui com vocês, ó, é o Diogo, que eu chamo de Diego. Oi, tudo bom? Tudo bem, Vera? Feliz de você estar aqui, muito grata. Eu que tô feliz, tô grato. Então, ele era chefe no Japô, e agora ele mudou assim, revolucionou, né? Então, agora você tá no Recanto. Tô no Buffet Recanto. Buffet Recanto. Queria mandar, assim, eu tenho um carinho muito grande por essa família, que é uma família de empreendedores, e muito feliz de estar com um chefe super bacana, trazendo novidade pro Buffet Recanto, aí é bem bacana, né? Ah, sem dúvida, né, o Vera? Sempre bom estar trabalhando num lugar que a gente se sente bem e assim o serviço flui, né? Lá a família é uma família bacana, né? Ah, sem precedentes, aquele pessoal lá. Aquele pessoal não tá levar embora, de tão bonzinho que eles são. São demais. Então ele, para quem não assistiu outro programa, ele foi formado na Unopar. Isso. Ele disse que estava até trabalhando já num outro restaurante lá em Londrina, daí recebeu o convite do Maicon e disse que está muito contente. Estou bastante. Trabalhando bastante, né? Diz que ontem ele fez 1.000 capeletes, isso? O ravioli. Ravioles. 1.000 ravioles. Ah, bacana, então você que tá aí, ó, fazendo festa, agora tem chefe lá no Recanto. E aqui, agora aqui que nós vamos fazer hoje aqui nessa... Então, Vera, hoje nós vamos fazer um nhoque de mandioquinha salsa. É. Tá bem alta a mandioquinha salsa. Tá na moda, né? E junto com mignon em tiras e uma fonduta de parmesão. Então aqui, ó, nós vamos... aqui nós vamos usar a mandioquinha salsa. Aqui a margarina mesmo, isso, né? Isso. O sal. Sal. Esse aqui é pra massa. Pra massa. E o leite? O leite... nata. A nata é pra cá, então. Vamos só pôr aqui pra não fazer confusão. Leite e o creme de leite fresco ou a nata e o parmesão é pra fazer a fonduta, né? A fonduta que ele fala é o creme... Seria basicamente aquilo que a gente faz, come com fundi. Isso, daí é com creme de queijo bem forte. Parecido com molho branco, só que ele é feito em banho-maria. Aqui nós estamos usando parmesão, mas você pode usar outro tipo de queijo. Pode usar o queijo que você quiser. Mas com parmesão, né? Então, ó... Isso aqui é tudo lá do Verona Supermercado, queria mandar um abraço e estou muito contente, claro que esse programa quando passar já aconteceu, eles estão revolucionando lá, diz que vai ter muitas novidades no Verona, estão reformando, trocando tudo, geladeira, tá? Claro que quando tiver esse programa já vai estar lindo lá.
E vai ter bastante novidade. Agora vocês têm novidade com compras também, compra online. O Verona tá, ó, lotado de novidades. Entra aqui, ó, no site do Verona, tá? E tem também o WhatsApp que vocês podem estar mandando o número de vocês e vocês vão receber as ofertas do dia. Não precisa mais de jornalzinho, que a gente ficava atrás de jornalzinho para saber, né, para comprar. Agora não precisa. E o lugar melhor para comprar é Verona. Vai lá no Verona. Então, vamos trabalhar? Vamos lá. Então, mãos à obra. Mãos, aqui, olha, já colocou, você colocou a água. Aqui tem meio litro de água. Que precisava ferver, então já... Já, precisava ferver. Eu falei que demorou um pouquinho pra gravar, que já diminuiu. Mas tem meio litro. Tá, tem meio litro de água. A gente vai colocar 150 gramas de margarina. Se quiser manteiga, melhor ainda. Aqui tá usando margarina hoje, mas pode usar manteiga que fica mais gostoso, né? Ou até mesmo azeite, é, tanto faz. Mas tá, eu... Não tem problema. Tanto faz. Uma pitada de sal. Então, depois ele falou que não usa, mas se você, é, caldo de galinha, que se, isso, se quiser, quiser também, daí é o gosto do freguês. Vai dar. Ah, eu coloquei umas especiariazinhas aqui também. Ah, é um tempero que nós deixamos isso lá. Eu vou até pegar, pera só um pouquinho. Vai tomilho, salsinha, orégano. Acho que dá um detalhe legal na massa. Fica bonito e fica mais gostoso também. Ele até perguntou pra mim onde que eu comprei esse tempero. Então, lá no Verona agora tem uma seção de bastante tempero. E eu peguei esse aqui pra experimentar. Gostei bastante desse tempero. É um tempero italiano. E ele usou aqui na massa. Diz que ficou, já fez uma outra massa. Ficou bem gostoso, tá? Aqui é só aguardar a manteiga, a margarina derreter por tudo assim. E levantar a fervura e a gente já coloca a farinha. Então, interessante é fazer em duas pessoas, né? Porque daí é pra... Porque uma pessoa. Mas daí não dá pra mexer. E a outra vai adicionando a farinha. Quando você não tiver ninguém. Aí. Ó. É, farinha de trigo araponga. Pega aí, Luciana. Estrela, ó. Sempre. Ó. Ó. Ó, ferveu. Ferveu. Vamos lá. Vamos lá. E vai jogando aos poucos. Vai colocando aos poucos. Então, pra quem gosta de medida, depois vai ter a medida certinho, vai. Tá? Tá bom, Vera. Aí. Esse aqui é a famosa massa de risoles, né? Isso. Que a gente fala, massa de coxinha. Pode pôr mais um pouquinho, velho. Um pouquinho só. Aqui vai virar a bola. Tá bom. Aí. Agora a gente abaixa o fogo no último. E assim que ela começar a soltar do fundo, com facilidade, ela tá pronta. Ó, já tá. Procura desfazer aqueles gominhos que fazem da farinha. Esse aqui, ó, também dá pra fazer o nhoque recheado, né? Dá, aquele nhoque que você recheia com queijo. Aí essa massa aqui você pode fazer. Se você pode pôr a batata também, mandioca, batata doce, sim, né? Daí fica. Ela funciona como uma base, né? É a base. Você aqui você cozinha. Essa mandioca salsa que eu peguei lá no Verona, ela tá simplesmente maravilhosa. Tá. Ó, a massa tá soltinha, tá soltando do fundo, aliás. A gente passa para a bancada, desliga o fogo, passa para a bancada. Você me ajuda, Vera? Eu vou pegar a panela, você... Você quer que eu pego? Pode deixar que eu pego. Eu pego, você puxa. Ó. Nem precisa. Você dá uma espalhada nela para esfriar rápido. E eu posso misturar a mandioca com ela, a mandioquinha salsa com ela fria ou não? O ideal seria com ela fria. Não, com ela quente. Era melhor esfriar. Melhor esfriar. Então, nós vamos chamar os patrocinadores e já nós voltamos aqui. Vai estar mais friozinho aqui. Não sei não, com essas luzes, mas já voltamos, tá? A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser 100 horas pra ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. O
uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. Voltamos, para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte sempre especial, com chefes especiais. E estamos aqui, ó, lutando com com nhoque de mandioquinha salsa. Como a gente falou, você pode substituir a mandioquinha salsa por outra raiz que você gostar, isso, né? A gente fica com mandioca, fica uma delícia, né? Mandioca com batata. Batata. Mas batata, a mandioca doce, salsa, ele dá um gosto muito gostoso. Demais. É. Então? Então tá, a massa já deu uma esfriada, agora é só adicionar a mandioquinha. A proporção quase seria igual, né? É praticamente igual. É. Ó, foi meio litro de água. O trigo a gente coloca, vai dar o ponto com o trigo, mas é em mais ou menos 300 gramas de trigo. É, depois você vai ter a receita certinha, isso, né? E aí depois a mandioquinha é também isso, 300, 400 gramas. Se você, às vezes, quiser pesar, né? Que é, melhor. É, melhor, né? Bom, aqui já tá baseado mais ou menos. Quem, a gente quando faz comida em casa, não tem problema de ficar irregular, né? Mas quando você faz comida pra vender, pra... Ah, sim. É, daí tem que ter tudo certinho, né? Exatamente. Vai sovando a massa aqui. Daí já vai misturando. Até ficar homogêneo. Tá lisinha, tá igual por tudo. Olha que linda massa. Perfeito, hein? Agora o ideal é deixar ela resfriando um pouco. Fica mais fácil de trabalhar. Aí você deixa... Posso fazer amanhã? Pode, tranquilo. Então posso deixar essa massa e também fazer amanhã. Eles que até uns dois dias, até tranquilo, na geladeira, consegue. É, passa no filme, né? Pra não entrar ar, o ideal é não deixar entrar ar, porque o ar é que estraga, né? Então você passa no filme, deixa dentro da geladeira e de então, boa. Vamos passar no filme já, que a gente já tem uma lá pronta, né? Isso. Esse filme. Agora perdeu a ponta, já viu, né? Tem tempo? Até amanhã? Tem? Ah, tô tranquilo. Tá no final. Vamos acabar. A gente, é uma coisa que a gente não vive sem, né? Sim. Eu não vivo sem filme e sem saquinho.
sabe? Bem isso mesmo. Nossa. Isso. Aí, ó. Deixa na geladeira umas 2 horas, tá. Deixa bom. Deixa na geladeira para aquelas pessoas que vão receber visita, que não quer ficar lá, né, perto da visita fazendo a comida, pode deixar de um dia para o outro, ó. Tranquilo. Ó, essa daqui ele fez já antes. Eu vou abrir aqui pra... É vivendo e aprendendo, né? Nessa vida a gente aprende tanto. E sempre tem uma dica que você não faz, que você não sabia. Né? Economizou filme aqui, hein? Aí. Ah, tá geladinha, aí fica mais fácil de trabalhar. É, daí você descansa, né? Porque às vezes as pessoas reclamam que vai cortar o nhoque, que o nhoque ele desfaz, né? É porque não dá o tempo. Exato. E tem que esfriar mesmo pra misturar a batata ou a mandioquinha salsa, tem que estar bem fria, né? Tem que estar bem interessante fria. É já... cozinhar e já espremer e deixar ela esfriar completamente. Exato. Porque daí se colocar quente aqui não dá liga nunca, né? Isso. Aí você vai ficar colocando farinha e vai desestruturar um a massa. Um pacote, né, de farinha. Exato. Daquele de 5 quilos. Uma vez nós gravamos um programa, quando com a Ruth ainda, eu fiz de batata doce. E aqui tudo esquenta muito. E olha, a gente colocava farinha, não dava ponto, não conseguia enrolar. Então, mas toda comida tem que ter o preparo, tem que ter o tempo dela, né? Sim, com certeza, Vera. Quer uma faca? Eu preciso de uma faca, Vera. Aí aqui, ó, só pra... Ela não vai grudar na bancada, mas é bom dar uma polvilhadinha com bem farinha. Bem pouquinho, né? Bem pouquinho. Ali agora, já tem uma água, né, que já tá fervendo. Ó, ela é uma massa bem fácil de trabalhar, tá? Tem... E que eu achei muito interessante, que eu achei bacana, que depois vocês vão aprender, ele dá um choque depois. Depois de cozido, eu sempre jogo na água com bastante gelo. É. Pra daí ele não... Porque para o cozimento totalmente. Para o cozimento, né? Corta, sempre empurrando a faca pra frente, sempre empurra pra trás, você vai detonar com o nhoque. Olha que lindo, gente. Que espetáculo. Um pouquinho de farinha. Então, daí se você pode fazer em buffet, né? Eles usam fazer bem miudinho pra usar, pra colocar nas panelinhas, né? Isso. Então, se quiser também fazer o menorzinho. É, daí fica a critério de cada um, né? Se quiser fazer ele recheado também. Aquele recheadinho com queijo, com frango. Daí, eu falo que a comida salgada você pode ir tudo, né? Pode inventar. Você quer que eu já vou cozinhar? Se você quiser cozinhando, velho. Vou pegar um prato, que daí você vai pondo. Isso. Fica mais fácil. A água precisa estar temperada, não? Não. O nhoque já tá com sal. Então, a água não precisa ser temperada. E vocês sabem que assim que subir, tem que tirar, isso? Isso. Ó, então aqui vai pôr uma água, daí com gelo. Bastante gelo pra o gelo... Dar aquele choque térmico e aí também para o cozimento dele, né? Dá aquela... deixa ele mais firminho. Daí a água tá com um gelinho aqui, bem geladinha. Isso. Tá bom de água? Põe mais. Pode pôr mais um pouco de água, velho.
Olha, gente, outra coisa, o segredinho, que você se me corrija, não pode colocar muito, tem que colocar uns pouquinhos, tá? Ó, colocou. Agora, o que que acontece aqui? Tem que esperar subir, né? Na hora que ele subir, tá pronto. Tem que subir, só tira dali e coloca na água gelada. E daí a água tira da água gelada e já tira outra vez, não é? Pô, não, a da água gelada você pode deixar alguns segundinhos ali. Segundinho, né? E depois transfere pra uma forma ou uma coisa untada. Ah, tá. Daí é onde eu vou deixar pra servir. Isso. Ó, conforme vai subindo, a gente vai tirando, ó. Olha que lindo, ó. E já vamos colocando aqui. Ó, já tá subindo, ó. Gente, isso aqui é muito especial. Essa aqui acho que eu ganhei da Ruth. É fácil, olha como é mais fácil pra tirar. Tirar essa leva aqui, daí eu já escorro e já vem mais. Entenderam até aqui? Então, nós vamos chamar os patrocinadores. Enquanto isso, a gente vai cozinhando em nhoque e já voltamos. Aí, não esqueça de colocar na travessa untada, pra não grudar. Ó, aqui já foi. Farinha Arapongas. Qualidade todos os dias desde 1964. A gente logo vê o quanto são bons os produtos Eurofrau. Por trás dessa qualidade, existe muita dedicação em cada etapa do processo. Temos a dedicação por mais economia para o consumidor, que é resultado de uma melhor negociação para o revendedor. Tanta dedicação assim só tem um motivo: dar segurança e conforto a quem usa fraldas e produtos de higiene, para assim sermos referência de qualidade em tudo que fazemos. Eurofrau. Bem-estar para todas as idades. A minha casa... A minha casa? A minha casa tem que ter alegria. Tem que ser sem hora para ir embora. Tem que ser muito moderna. Tem que ser cheia de vida. Tem que ser compartilhada. Uma nova onda no ar em Arapongas. Sintonize 91,9. Fala IFM.
Voltamos para quem ligou a televisão agora, mais um Sabor e Arte, um Sabor e Arte especial com o nosso chefe, dando uma receita. Ele dá risada porque eu chamo ele de Diogo. Ele é Diogo, não é Diego. Diogo. É, Diogo. E até no meu celular tá marcado Diego. Acontece. Acontece, né? E daí ele tá dando uma receita bem gostosa. Então agora, você vai fazer... Eu vou fazer a fonduta. Fonduta. A fonduta é uma mistura de creme de leite, manteiga... E leite e queijo. Leite e queijo. Você acha que vai ficar ruim? Ah. Então aqui tem a nata, né? A nata fresca. Isso. Tem lá no Verona, lá na parte de frios, aquele potinho. Isso aqui é interessante fazer com essa porque não talha, né? Isso. Sempre usar a nata fresca. Ó, ali tá em banho-maria. É, nós usamos a mesma água do cozimento do nhoque. Exato. Vai ficar perfeito. Eu vou começar com a manteiga. Mas na verdade não interfere a ordem. Só... A ordem do serviço. Isso aí você pode usar para macarrão? Pô, dá para colocar para fazer um macarrão. Que quiser. Uma outra massa. Se quiser colocar em cima de uma carne também fica bom. Macarrão Floriano, hein? Isso. Delícia. O leite. Vou colocar creme de leite fresco. Interessante creme de leite fresco, porque, né, como eu falei, não talha, né, Diogo? Isso. E aqui o motivo do banho-maria é exatamente isso, para não ferver. Deixa só dar uma explicaçãozinha. Às vezes a pessoa não vai entender. A respeito do nhoque, que ele dá aquele choque térmico. Pode fazer mesmo se você for pôr o molho. Porque ele daí que acontece? Isso. Ele para o cozimento. Porque às vezes a gente tira ali no ponto certo... E daí quando você vai pôr o molho, fica mole, então ali daí ele para de cozimento, isso, né? Isso vale pra qualquer massa também. Isso. Porque o intuito do gelo é isso, parar totalmente a cocção. É. Pra não acontecer isso mesmo que você falou. Tu vai colocar o molho e depois ele... E daí depois desmonta tudo. É, você fala, porque daí vai ficar quente, mas depois com o molho bem quente ele vai aquecer, né? Isso, ele volta. Volta e fica firminho. Desmancha isso. Na boca, mas a textura dele é firme. Ó, então ali vocês vão deixar dar uma... Aí aqui é um pouquinho lento mesmo. Isso. Mas na hora que esquentar, aí a gente coloca o queijo. E não precisa sal? Não precisa, pra colocar parmesão. Então, depois tá. Eu corrijo, depois então, colocar o parmesão. Se precisar, corrige. Então, enquanto vai fazendo, Barbosa põe um reloginho aí, exato. Barbosa. Então agora já subiu ali, já? Isso. Vocês estão vendo a espuminha aí, é do... Nós estamos usando a mesma água. E aí agora eu a gente põe um parmesão. Exato. O bom disso é que você pode deixar ali no banho-maria e não vai ter problema nenhum, não, né? Nenhum. E vai servir quentinho. Vamos mexendo até o queijo derreter. Gente, ó, ele vai engrossar, tá? Ele vai ficar bem grossinho, como se fosse um molho branco mesmo. Isso. Isso aqui deve ficar, fazer o filé e colocar isso aqui em cima, deve ficar divino, hein? Excelente. Ó, então, ó, é no creme de leite mesmo. Isso. E agora você vai selar os filés, né? Isso, vou dar uma chegada nele aqui na frigideira. Um pouquinho de azeite no começo e no final a gente põe manteiga. Pra não queimar a manteiga e ficar aquele gosto... Sem temperar. Vou temperar na panela. É, daí não precisa temperar antes, né? Não. Aqui. Um pouquinho de sal. Um pouquinho de azeite. E um pouquinho de pimenta. Vai fritando aos poucos. Gente, é isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Tá pegando aí, ó.
Você acha que vai ficar ruim isso? Só? Ó. Acho que não vai ficar não, né? Aí tá. A gente vem com a manteiga. Ó, então aqui já tá pronto, né, o filé. Dá pra ver, Luciano? Bastante manteiga. Bastante manteiga mesmo, sem dó. Tá tão bonito que merece filmar. E agora a gente entra com o nhoque. Olha que delícia. Cebolinha aqui. Será que vai ficar bom isso? Só aqui já tava bom. Não precisa mais, né? Mas ainda vai a fonduta. Dá uma mexida aí pra mostrar. Aí, ó, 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 ó. E ainda vai essa fondata. Delícia, hein? Tá, aqui já tá pronto. Agora a gente vai montar no prato. Então, nós vamos chamar agora a receita. Já tá pronto aqui. Depois nós vamos montar no prato. Em casa, se vocês forem fazer, porque aqui a gente tá fazendo versão chefe, né? Isso. Quiser colocar tudo junto ali, pode colocar. Ou também pode fritar o filé e misturar, isso, né? Isso, hoje. Isso aí ele tá fazendo é prato de chefe, tá, gente? Tá bom? Então, sim, a gente vai chamar a receita. E lembrando, se vocês não conseguirem copiar a receita, vocês vão lá no Facebook da TV Paraná, acompanha a página, o Instagram da Vera, que sempre tem receita. E tá aí a receita maravilhosa do Diogo. É isso aí. Já voltamos aqui. Gente, agora a gente até não ia filmar, mas eu acho um desperdício não filmar, porque ele vai fazer. Dá um molho, olha, fica grossinho assim. Isso, vou colocar um pouco aqui embaixo. Só embaixo. Um pouco. Nossa, gente, eu quero comer isso. Aí a gente vem uma colher aqui. Aguinha
Você acha que vai ficar ruim isso? Se eu quiser montar naquela combuquinha, eu faço a mesma coisa naquela individual. Tranquilo. Ó, gente, que legal vocês servirem primeiro. Isso aqui é um prato perfeito, né? Pra... É, não precisa outro prato, né? Porque você já tem a carne, já tem a massa tudo junto, né? Sim. Faz uma entrada bem bacana e depois serve. Olha aí, que delícia. Precisa pôr muita coisa também, porque... É. Aqui eu venho só um pouquinho em cima. Um verdinho, se quiser pôr. Olha o queijo, tá esticando. Ah. Folhinha de manjericão. Essa cebolinha que ele corta é o máximo. Olha. Tá pronto. Nossa. Isso é do cinegrafista. Ah, não sei, mas é meu. Ó, não, mas ele merece. Ó, gente, olha aqui que prato mais lindo. É, esse prato fica muito bacana pra vocês servirem. Olha que legal. Perfeito. Isso aí. Eu nem vou comer pra não estragar o prato. O nhoque tá perfeito, super macio, super saboroso. A gente já comeu uns aí nos bastidores. Queria agradecer imensamente. Ele vai gravar um outro programa com a gente. Então, agora, esse menino é um menino que eu gosto muito. E sempre quando eu convido, ele mora em Londrina. Ó, tá aqui gravando ainda, vai pra Londrina, trabalhou o dia todo. Então, queria te agradecer, viu? Ah, velho, eu que agradeço a oportunidade que você me dá. Já é a segunda vez que eu venho aqui. Pra mim é um prazer, de verdade. Não tem um esforço nenhum, não. É um prazer mesmo. Então, agora a gente vai mandar um beijo lá pro pessoal de Londrina, né? Ó. Ele disse que tem uma clínica de psicologia. Tem uma clínica de psicologia lá, chama Espaço Plural de Psicologia. Então, onde é? É na rua Pernambuco, número 390. Então, você que é de Londrina, que está assistindo o programa pelo Sim. YouTube, vai lá, ó, na clínica dele, ele é psicólogo e cozinheiro. É, de psicóloga é minha noiva. Então, a noiva dele é psicóloga, como que ela chama? Amanda. Amanda, um beijo. Uma semana linda, viu? Deliciosa aqui, ó, comida, ó, maravilhosa, tá? Tem tudo lá no Verona. E aqui a gente usou a nossa estrela, ó, farinha de trigo Arapongas, e estamos aqui na Toda Skinny. Isso aí. Beijinho, tchau. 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 Obrigada, tchau, até outro programa. Tchau. Tchau, obrigada. Tchau, tchau, Barbosa. Pra quem fez mil ravioli, o que quer fazer? Já deixei 10 quilos dessa massa pronta hoje também. Pra fazer nhoque? Pra fazer amanhã. Você não quer nem ver nhoque mais essa semana? Chega de nhoque. É, você quer que eu faça toda essa massa, Vera? Não, pode fazer. Pode fazer? Pode. Beleza. Por isso que é importante dar o choque térmico, pra nessa hora ele não desmanchar. Porque se eu quiser fazer com molho, eu preciso fazer isso? Não, daí não. Se o molho estiver bem quente, também não tem problema nenhum. Ah, então tá, entendi. Então se eu for fazer com molho, eu não preciso fazer isso? Não. Então vamos falar lá depois. Aí tá. A gente vem com a manteiga. Sano, sem dó. Fazendo favor. Olha minha neta, como é linda. Como é que é aqui? Não, é no... Não é no Instagram, no... Até podia filmar no Instagram. Pera aí, vai. É só ir lá em cima. Aqui. Olha aqui. É, isso. Apareceu?